Pessoal, antes de começar esse vídeo, passe no canal do Gui Master 164. Ele está com 302 nesse momento que estou gravando. Ele posta bastante vídeo bacana aí. Vamos tentar ajudar ele a chegar aos 320. Vou estar deixando o link na descrição. Fala galera, beleza? Feed like br nada trazendo mais um vídeo para vocês da série Seu Canal na tela. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo pessoal desta vez apresentando aqui para vocês o canal Nit Games ele está com 50 nesse momento que eu estou gravando já sou inscrito dele com o ativado ele é fiel aí a sempre acompanhando meu canal por mais que tenha a lista de canais dele fechada está precisando de um banner aí também como vocês podem ver ele posta aí ó, vídeos de gameplays, faz gameplays aí e traz para os inscritos. O último vídeo aqui foi o The Wolf Simulador de Lobo. Se vocês puderem passem nesse vídeo aí, lembrando que eu vou estar deixando o link do canal dele na descrição. Se vocês puderem passem nesse vídeo aí, deixe seu like se gostarem e se for acompanhar, Ativem o sino lá, que isso é muito importante para não perder nenhum vídeo. Não esqueçam de comentar com a hashtag, hashtag Vim pelo feed. assim eu posso saber que vocês passaram lá e ajudaram ele, pessoal. Então vamos tentar chegar aos 70 no canal dele. E esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixe seu like para estar fortalecendo. Se inscreva no meu canal se ainda não for inscrito. E ative o sino para não perder nenhum vídeo. Então até o próximo vídeo, pessoal.